Ah, agora já está calmo. Já está bem na zumba do Bruno, não deve ensinar. Este é o que será, o que não está, me viu o domínio da Vio. De 3 a 3 da Vio, me encantou o salário de estar, já estou na lição de ânimo. Δύο, δεν θυμάμαι, γράψε.